Bom, gente, já tá cansada, né? Bom, gente, nós estamos aqui num lugar maravilhoso em Joanópolis, chama-se Ponto de Luz, que aconteceu uma coisa muito estranha. A Adriana não quer mais sair daqui, ela não quer ir embora. É pra ter ido Era ontem. pra ter ido ontem, a gente tá enrolando e hoje ela falou: amor, não estou com vontade de ir embora daqui mais. E a gente cada dia descobre coisas maravilhosas nesse lugar. Então, gente, o ponto de cura, ou não, ponto de luz, é um lugar de cura em meio à natureza, onde eles oferecem uma série de terapias, né? E a comida é maravilhosa, inclusive isso eu acho que é um dos pontos altos daqui. É uma comida lacto-ovo vegetariana, né? Que a Adriana se deu super bem com essa comida. Ela falou: amor, que delícia, eu não preciso me preocupar com comida, porque aqui sempre tem aquilo que eu preciso, E né? é tão maravilhoso assim, porque é ovo lacto vegetariano, mas tem a opção também de alimentos sem glúten, sem lactose, é muito respeitoso assim, sabe? E é uma limpeza de você se desintoxicar mesmo, né? Quem não está acostumado com essa alimentação já percebe, né? Quem ainda come carne percebe a leveza que a gente fica aqui. A sensação que eu tenho é que a gente está no colo mesmo de uma mãe, É né? verdade. E um diferencial, o atendimento, todo mundo tem um sorriso e uma prestatividade assim que, olha, a gente sente que eles estão fazendo com amor. Assim, dos funcionários eu estou falando, né? E uma coisa que é muito, que fez uma diferença tão grande, aqui é assim, tem uma área separadinha assim, gostosa até, que pega a internet. Então, Então, só uma área, bem pequenininha, gente. só naquela área que você vai lá, fica sabendo se tá tudo bem com a família, parará, parará, mas depois, tudo que você vai fazer, você tá sem internet e a gente não sente falta, porque é tão pleno assim, é tanta coisa. Ontem eu, numa das dos vídeos que o Chico fez, como é que é o nome dele mesmo? Perdão, é com a Ah, esposa, Cadira. o Kadira. E o Kadira, entre muitas coisas, ele trabalha com a meditação, né? E ele estava falando da meditação, que estar presente, que a meditação é estar presente. Estar presente é estar aberto para o novo, porque o novo vem no presente. Isso foi tão importante para mim. E aqui só tem novo. Tão novo que assim, eu esqueci de me preocupar com a minha horta, né? Esqueci que eu tinha que voltar. E assim, o que a gente mais está falando aqui é que a gente tem vontade de voltar aqui nesse lugar de Com novo. certeza, estar aqui Já é uma já terapia. é uma terapia. Estar sem a conexão do celular e se abrir para isso, gente, não teve problema nenhum. A gente se sentiu tão bem, foi maravilhoso, Então, né? além de ser maravilhoso, foi uma oportunidade para a gente, né? Da gente conversar, da gente. Porque assim, às vezes é automático. Você acorda de manhã, você vai olhar no celular. A última coisa que você vê antes de dormir é o celular. E não tinha jeito, porque no quarto não pega isso. Então o que aconteceu? Desencadeou um processo entre a gente, que a gente aprofundou em coisas que a gente nem não sei como que faria em outro lugar. Então eu deixo um lembrete para vocês, é uma bobeira. As nossas mentes já sabiam que a gente estar conectado tira a gente do presente, Tá né? conectado com a É estar internet, né? conectado na É. internet, isso, desculpa, tira a gente do presente e a gente perde o que está acontecendo. Que delícia aqui. Então é isso, gente, que nós queremos passar para vocês. Esse lugar existe. Esse lugar chama-se Ponto de Luz aqui em Joanópolis. E não sei se eu vou botar isso aí dentro, antes ou depois do vídeo, mas obrigado por todas as pessoas que proporcionaram a gente estar aqui nesse lugar, as pessoas que cuidam desse lugar. E convido vocês a conhecer. Eles têm um canal na internet, né? Tem ponto de luz, né? Ponto de Luz. A gente vai deixar o link na descrição. E talvez aqui em cima agora para vocês assistirem. Libertar, que lugar é esse que nós estamos? Você consegue traduzir em poucas palavras?
É um milagre da natureza. Eu sou, me sinto muito grata por ter podido, né, ficar morando aqui e oferecer isso para tanta gente. A natureza é fundamental, né? Eu entendo assim que para o nosso equilíbrio, para o nosso mergulhar mesmo na vida, isso daqui é fundamental. Então, desde a primeira vez que eu vi, eu falei, é aqui, é aqui, é aqui, e ficou aqui. Depois, eu não sei se vocês viram lá na recepção duas fotos, uma foto de 15, 20, quase 20 anos atrás, que era como quando a gente chegou, e hoje, né? Então, quando esse amigo tirou uma foto com o tal drone, né? Drone. Que chama, e existia essa daqui antiga, que já estava tudo manchada, né? Eu olhei, sabe qual foi a grande sensação que eu tive? Eu comecei a chorar, falei, obrigada, Mário, obrigada. É a esperança que é possível mudar, sabe? É possível, assim, reviver tudo isso daqui. É querer, é plantar. E eu lembrei de Sebastião Salgado, que ele ganhou, herdou da família umas terras. E ele começou a plantar, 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 mais ou menos como a gente, uns 20 e poucos anos depois. Quando eu olhei aquilo, eu falei, nossa, que homem, você fez mágica. A gente não só plantou, como a gente respeitou o que nasceu sozinho, independente se era uma coisa nobre ou não nobre, nasceu, né? Então é isso daqui, a natureza. Como que era aqui antes de libertar para o povo também? Era pasto? Era... Você sabe que essa área que a gente estava aqui, meio que não era nada. Era um... Deve ter sido pasto algum dia, porque estava tudo muito rente, tudo muito cortado. É, muito, isso costuma ser pasto. É pasto, né? E tinha algumas árvores, essas maiores aqui, que nem hoje são assim, já tinha algumas. Esparsas. Mas eram esparsas e muito vazias. Eu acho que o que atraiu mesmo, acho não, foi a cachoeira. A cachoeira... Esse meu, que virou meu sócio, meu compadre, ele adora cavalo. E ele estava procurando um lugar para comprar, quando de repente ele viu um cavalo lá na estrada, marrom, que ele amava. Então ele desceu para fazer um carinho no cavalo, o cavalo ficou com medo e entrou no meio do mato. Ele foi atrás, aí ele escutou o barulho da cachoeira. Que é o que a gente está escutando agora aqui no fundo. Exatamente. Ele falou, o que é isso? O que é isso? E saiu, e aqui não tinha quase casa nenhuma. Ele foi na primeira casa e falou, de quem que é isso, né? Ele falou, era meu, mas eu vendi faz 2 anos para um advogado lá de São Paulo. Ele falou, me dá... Aí ele foi atrás do senhor, era um advogado, né? Então o advogado falou, mas eu acabei de comprar faz uns 2 anos e eu comprei aquilo para fazer um hotel. Aí ele falou, por favor, né? Ele falou assim, aí o cara ficou pensando e falou, quer saber, eu tô pensando, porque minha mulher odeia mato. Se eu fico com o mato para fazer o hotel, eu me separo da mulher. Se eu fico com a mulher, eu acho que eu vou vender. Aí meu sócio, por favor, cuide da sua família. Cuide. É bom você continuar no seu casamento. Aí ele vendeu pro Sérgio, e aí o Sérgio me convidou para fazer parte da sociedade, né? Então, e qual era a intenção de vocês, né? Qual a caminhada que vocês fizeram para chegar nesse lugar e querer fazer daqui o que é hoje? Que é um centro de cura, né? É um centro de cura. É assim que eu entendo aqui. É para isso, é. Lógico, quando começou não estava tão organizado como hoje. Nós fomos crescendo, porque não tinha nada para a gente copiar, para alguém ensinar. A gente foi descobrindo. Mas assim, olha, Chico... Para mim, a grande mudança que eu tive na minha vida foi conhecer a meditação, certo? Que hoje a gente fala hoje, na época era Bhagwan Rajneesh. Conhecer o que era meditação, nossa, eu que sempre fui, né, muito assim, formada na USP, uma coisa muito intelectualizada, muito ligada com a coisa do social, do político, eu não tinha nem ideia que existia. Eu já tinha alguma coisa da psicologia, porque eu já tinha feito alguns trabalhos. Qual era o curso que você fez na USP? Eu fiz Ciências Sociais. Ciências Sociais. Na década de 1968. Quente, hein? Era muito quente, muito. Participava, era super ativa, né? Tinha muita ligação com a arte.
A música sempre foi muito presente na minha vida, mas com a coisa da espiritualidade eu nem não tinha. Aí, quando meu filho tinha 3 anos, a gente mudou para Porto Seguro e lá, sabe, de ver todo dia o sol nascer no mesmo lugar, fazer assim, quando ele estava se pondo, a lua estava nascendo. Tem alguma coisa aí que se reconectou com alguma coisa esquecida, né? Esquecida de outras vidas, porque nessa nem lembrada era, tá, né? Aí eu vim para São Paulo, nem grande história, fui fazer um curso de massagem. Quando terminou, tinha uma música tão linda, tão linda, tão linda, que eu falei para a professora, por favor, me empresta, o que, que é isso? Ela falou, não, é de um indiano aí, Bhagwan Rajneesh, não sei. Eu falei, me empresta. Ela falou, ah, querida, eu não te, sabe, me dá um negócio para eu copiar, e qual é a garantia que vai voltar, né? Nossa, no dia seguinte, parece exagero, minha mãe me pediu para ir para um lugar, fazer um remédio para ela. Eu cheguei lá, o moço falou, vai demorar uns 40 minutos, lá em cima tem um livro. Na hora que eu subi, assim, eu vi uma cara de um homem meio louco, assim. Eu falei, o que é isso, né? Aí eu peguei Rajneesh, eu falei, mas ontem a moça me falou da música do Rajneesh, comprei o livro, era o primeiro livro em português, no Brasil, que era o negócio do... aí eu comprei e pirei. Aí fui falar com esse meu amigo, que depois virou meu sócio, ele procurou e achou lá em São Paulo um lugar para as meditações. E aí foi, mudou minha vida. Aí começou já, ai, eu quero fazer alguma coisa. Saí de Porto Seguro, voltei para São Paulo e comecei a meditar, a me formar para fazer massagem nas pessoas. E sempre com isso, a gente vai montar uma coisa, a gente vai montar uma coisa, tudo. Porque ele era um grande engenheiro de uma empresa aí estatal. Ele falou, eu largo isso, a gente vai viver para mostrar essa meditação. A gente se comprometeu, sabe, com... E tinha já alguns lugares em São Paulo, tudo, mas a gente queria na natureza, vamos fazer isso. Aí ele achou isso maravilhoso aqui. Entramos em sociedade. Então, mas como é que foi essa ruptura, né? Porque eu não sei, você me falou que você fazia, tá legal, certo? Você falou que era engenheiro, né? Eu era o seguinte, meu pai, antes dessa época que eu vim pra cá, há uns 9, 10 anos atrás disso, né? Meu pai morreu. Aí a minha mãe, desesperada, minha mãe é uma pessoa, não era analfabeta, mas era muito simples, ela, como é que eu vou coordenar isso daí, filha, por favor? E eu estava numa outra coisa, meio, a gente fazia... cera, colar, artesanatos, e estava muito bem em São Paulo, entrando nos poucos shoppings que tinham. Eu não quero, mãe, isso daí eu não quero. Cuidar de empresa? Hã? Era uma empresa? Era uma empresa, fazia a entrega de uma multinacional. Sim. Era uma coisa grande que ele tinha, né? Falei, mãe, ele não é, né? Aí ela começou a chorar. Aí que eu brinco, que é como se ela tivesse falado, você é a ovelha negra da família, agora é hora de você assumir. Mas aí eu vi o desespero dela, aí eu fui conversar com uma prima minha, super espiritualizada, no kardecismo. Ela falou, prima, se você for, você não está fazendo uma escolha para o resto da vida. Se não der certo, você sai. Ah! É verdade. Aí eu topei. E eu fui, e foi muito difícil, porque era outra linguagem, outra roupa, outro sapato, outra comida, né? Outro mundo. Mas aí eu peguei o gosto, comecei a chamar gente para me formar, papapá. A empresa estava caindo, a gente conseguiu trazer, e foi indo, mas eu sabia que não era a minha. Você estava seguro que você podia sair qualquer hora, né? É. Isso era, te dava um alento, né? E foi interessante porque eu tinha na minha sala um monte de cristais, de joias, né? Então o pessoal, quando chegava, que era dessa empresa multinacional aí, ele chegava e falava assim, mas por que tudo isso? Eu falei assim, ai, a minha espiritualidade, não sei o quê. Aí começou assim, telefona o gerente, não sei o quê, do Brasil. Ô, Libertar, eu vou estar agora numa reunião difícil, você reza pra mim?
Rezo. Eles estressam, mas pedem ajuda, né? Mas aí começaram, sabe? Aí outros dizem, olha, nós vamos ter uma reunião importantíssima que está chegando aí o diretor americano, não sei o quê. Você faz uma energia pra gente? Faz. E fazia mesmo, assim. E foram, começaram a me respeitar também. Então eu não tinha nada que fosse meio assim, ai, a libertar. Não, era uma coisa pacífica, né? Integrada, né? Integrada, eu respeitava eles. E quando a gente abriu o ponto de luz, vários deles iam passar as férias aqui, tudo, né? Então era isso. Então a gente não tinha dúvida, eu e o Sérgio. Ele até antes de a gente construir aqui, ele montou um ponto de luz lá em São Paulo, lá em Pinheiros. Mas ele falava, mas tá faltando a natureza, tá faltando a natureza, né? Então foi nisso que a gente acabou. Depois ele ficou aqui comigo uns 4, 5 anos, mas ele era um cigano, é um terapeuta, virou um terapeuta maravilhoso, famoso, escrevendo livro. Mas ele precisava estar solto, sabe? Ai, me convidaram para ir para os Estados Unidos. Ah, eu vou para a Inglaterra. Isso, porque aqui a gente precisa ser árvore também. Sabe, você precisa criar uma raiz para poder estar junto. Ficar indo, saindo, começa a perder o sentido, né? Então a gente chegou até ter uma... Ai, mas ele saiu e eu continuei aqui. Estou eu. Há quantos anos? É, começou em 94. Então em 28 anos a gente completa em janeiro. Janeiro agora, né? E eu sempre falo uma coisa que eu quero honrar. O primeiro hóspede de pagar, de fazer, né, que a gente tem aqui... É, o nome dele era, o nome mesmo, eu não lembro se é Antônio, não sei o sobrenome, do Espírito Santo. Era um professor da faculdade, eu não lembro o nome dele, sei lá, José do Espírito Santo. Gente, que sinal, né? Não é? O primeiro hóspede chamado Espírito Santo é forte, né? É uma coisa que... E ele ficou muito tempo, vindo muito pra cá. Um homem vinha com a família inteira. Foi muito legal isso. Ô Libertar, você falou que tinha os cristais, né? Dentro do ambiente de empresa e tudo. Então você já tinha alguma conexão com a espiritualidade, né? Então, quando é que começou isso aí? Foi vendo o sol se pôr e a lua aparecer? Foi nessa hora ou não? Não, foi na hora da meditação que eu peguei o livro do Osho. Foi ali. Então, mas não, tinha alguma coisa, já tinha. Porque você tinha, foi procurar a música, né? É verdade. Tinha assim. A música eu sempre... Eu adorei. Eu vou falar uma coisa. Eu sempre tive um problema muito grande com o meu corpo, porque eu sempre fui obesa. Então, eu não era aceita para brincar, porque eu não corria, eu não podia bater, porque eu não tinha força, né? E lá para os meus 10, 11 anos, eu conheci, fiz amizade com uma menina que estava começando, vocês na época chamava o ginásio. Sim, né? A gente fez isso também. Também ginásio. E aí, ela, a mãe dela e o pai trabalhavam o dia inteiro, então ela era responsável por lavar a louça, e nós estudávamos à noite. E ela adorava a música. E sabe o que a gente começou a fazer? Olha, eu não estou exagerando, eu acho que salvou minha vida, porque me deu autoestima. Nós ficávamos dançando o tempo inteiro. Vamos dançar tcha-tcha-tcha. É o rock. Como é que chamava? Mas tem outro que era... Raligali. Vamos dançar. Então, quando chegava nas festas, a gente dava um show. E os meninos iam querer dançar comigo, mas era clara a diferença. Não era me paquerando. Eu queria dançar comigo. Então, eu fiquei assim muito ligada na música, pela dança. Porque o que era me fazer me sentir querida, desejada, não como namoradinha, não sei o que lá, mas como bailarina. Então eu bailei muito, até uns anos atrás, que me deu esse problema no joelho, né? Então, aí falavam, você dançou demais, é por isso, não tratou do joelho, né? Então a música sempre foi essencial. Minha turma da faculdade, apesar de ser todo mundo, né, socialista, papapá, nós fazíamos um grupo que a gente dava muita festa, cantávamos muito, dançávamos muito. E não sei porquê, a existência me pôs uma criança na minha vida, que eu morava na Moca, não sei se vocês conhecem mais ou menos São Paulo, e trabalhava lá nos Jardins, para ir de lá, uma, né? Uma viagem. Então eu punha ele no carrinho atrás. E ele chorava, porque ele tinha 6 meses, né? Ele,
Eu começava a cantar. Bom, a primeira coisa que ele falou, a primeira palavra foi mamãe. A segunda, caicai, baião. Caicai, baião. Então ele cantava, ele tinha um repertório com 2, 3 anos e hoje ele é um músico profissional. A gente, nossa, o pai dele gostava de tocar violão, então a gente, nossa, fez o que pôde para mantê-lo nessa escolha e que é a vida dele, é a música, né? Então a música sempre foi importante para mim, sempre. Eu sempre brinco que é a minha salvação, assim. Eu adoro. Você canta, toca, não? Não. Você dança? Agora nem mais, mas vou comecei... Mas você pode dançar com o resto não. do corpo. Então, e você sabe que foi lá no Ashram, que eu fui fazer uma meditação que mexia muito, eu falei assim, olha, eu não posso sentar no chão. Aí a moça falou assim, eu falei assim, eu quero uma cadeira, por favor. Não sei o que, eu comecei a fazer um escândalo. Eu sei que no dia seguinte tinha um monte de cadeira no fundo, assim, e várias pessoas da mesma situação puderam, né? Dançar. Aí eu comecei, mas que eu parei de dançar mesmo agora. Gente, mês passado teve uma aula de dança circular e depois de tantos anos eu dancei a música inteira. Aqui, então eu vou chegar lá, não talvez com a mesma, né? Mas eu vou voltar a dançar, porque é, e as meditações do Osho que mais me atraíam eram as meditações ativas, né? Porque mexia com o corpo, né? Muito com o sentimento, com a luz, e as ativas me atraíram muito, porque fazia parte da minha linguagem. Muito mental, né? Precisa chacoalhar o corpo. É. A música eu acho que me salvou mesmo, né? Você está com quantos anos, Lívia? Eu fiz 74. 74, é, né? Eu sou de 47. 47. Ô Libertar, o que que tem aqui no Ponto de Luz, né, que vocês oferecem para as pessoas, assim, que você acha que são... Na verdade, você falou ontem, né, dos pilares aqui, acho que você podia falar disso, né? Tá bom. Isso já faz muitos anos, Ponto de Luz, tinha 4, 3 anos, não sei, e que a gente resolveu tentar e falar quem somos, qual é a base que nós precisamos, com os terapeutas, né, com o pessoal. Então eu fui falando, mas não, foi assim unânime, qual é o primeiro pilar? É a meditação. Isso a gente nunca teve dúvida, sabe, de falar, ai, será que... Não, é a meditação. Em segundo lugar, para quê muito? É para o encontro consigo mesmo, conhecimento, é o ir para dentro, é você... Se ver por inteiro, coração. Terceiro, naquela época a gente colocou, mas a gente estava ainda começando um processo, que é a alimentação saudável. A gente durante muito tempo serviu carne, nada contra a carne, mas para aquilo que a gente acha que não é o melhor. Tinha bebida antes aqui, tinha cerveja e vinho, as duas coisas que tínhamos. Mas a gente pôs, vamos trabalhar isso, e foi difícil, é interessante, foi uma das coisas mais difíceis a gente chegar num acordo entre nós, né? Depois, quarto, a arte, que isso era uma coisa que eu trazia e não abria mão, por tudo isso que eu tô falando para vocês. E olha que loucura, a gente não colocou, olha que coisa mais antipática, a gente não colocou a quinta, a natureza, como se fosse óbvio. Sabe? Como, é o que temos, tá aí. Até que, gente... Vocês tinham esquecido dela. Sabe quando deu aquela... Tivemos uma crise uns 15 anos atrás. Da água, né? E começou tudo, assim, gente, pelo amor de Deus, olha isso, a dádiva que nós temos aqui, né? Então a gente pôs como quinto pilar. Então, eu acho que a gente sente muito essas cinco coisas como a necessidade para todo mundo. Então, a gente procura na nossa programação, principalmente num trabalho que nós temos que se chama revitalização, né? Que começa no domingo à noite e vai até a sexta depois do almoço, e o dia inteiro tem programação, visando sempre essas cinco coisas. Cinco coisas. Meditação, o autoconhecimento através de terapias, a alimentação, que é explicado por que nós temos essa alimentação. Outro,
Outra coisa, vivências artísticas à noite, certo? E aqui passei, anda-se muito e aprendem todas as coisas dos chás, eles fazem, plantam. Então essa relação, né? Vai passear na cachoeira. Então a gente tem toda uma programação para trazer essas cinco coisas que a gente sente fundamental para a nossa vida, e a gente acredita nisso, né? E mostra, e para alguns, gente, é uma surpresa. Nossa, nunca mexi na terra. Nossa, tomar um banho de cachoeira, moro de São Paulo, blá, blá, blá. Então é isso. A gente, até hoje, Chico, a gente só percebe uma coisa. Só dá certo aquilo que é verdade para nós. Isso aqui é um negócio bobo, tão simples. A gente, há uns 4, 5 anos atrás, a gente encanou de mudar a nossa alimentação para vegano, para veganismo. Contratamos uma papapá. Gente, era um esforço, não sei o quê. Eu falei, pera, eu não sou vegana. E querendo ou não, se uma coisa, sem querer falar, se não é verdade para mim, fica muito difícil ser, né, ser acreditado. Porque eu era vegana e vinha no meu quarto, certo? Comia um que negócio. Que legal você falar isso. Sabe? Então, eu falo assim, vamos parar. O que que eu, nesse momento, eu sinto como o forte, o possível até para muita gente, que pode depois até chegar no vegano, é o ovo lacto vegetariano. E aí deu certo. É engraçado, né? Que todo mundo fala, nossa, libertado. Você se arrepende de alguma coisa que você fez? Não me arrependo. Nem saí de São Paulo com toda a facilidade que você tinha. Falei, juro por Deus, são 70, agora 74, que não teve um dia, uma hora que eu falei, ai, por que que eu fui fazer isso? Porque isso correspondeu muito, muito à minha necessidade, sabe? À minha felicidade. Então, não tenho. E aqui eu aprendi uma coisa maravilhosa, que como aquele... A gente ia inaugurar só para a família no dia, no Réveillon de 63 para 60, de 73 para 74, certo? Terminou o Natal, a gente saiu de São Paulo, eu, meu filho, minha mãe, a família, e viemos aqui, que tinha que já estava pronto, um chalé pronto, que foi onde o engenheiro... Então, peraí, 93 para 94? 70? Ué. Não, 90. Opa. Não, eu... Não, vocês vieram... Ah, 93. É. Tô louca, é. 93 para 94. Nossa, senão faria muito mais tempo. Eu me confundo muito. Então, que você... Tá, não. Ainda bem, pode ir. É. A gente terminou o Natal, nós viemos preparar tudo, porque eles chegariam aqui no dia 30, né? A família, os amigos, eram umas 40 pessoas. E só faltava uma coisa para falar assim, tá pronto, podemos receber. Que era colocar as pias e o assento de banheiro. E as camas, estava tudo comprado já no ar. Gente, chegou no dia 25 à noite e começou a chover. E se vocês acham ou falam que essa estrada é ruim, vocês me imaginam que foi há 30 anos atrás, né? E a gente já um olhou para o outro, ah não, mas amanhã acho que passa. Era 26, dia 27, caminhão tentando subir, não conseguiu. Enfim, chegou no dia 29, nós não tínhamos nem cama, nem privada, nem a coisinha do banheiro. Ó. Então, bom, vamos desmarcar. Vamos desmarcar, porque, né? Aí telefona pro primeiro, olha, aconteceu. De jeito nenhum, eu vou. Eu enfrento essa estrada. Eu falei, mas onde você vai dormir? Tem colchão. Os colchões já estavam, nem sol. Colchão e tem teto, né? E tem teto. Então, aquele salão que você foi conhecer agora... Eu falei, ah, dá pra pôr lá, né? Mas, olha, não sei. Bom, você contrata um... Como é que chama esses carros que puxam outro? Guincho. Acha um guincho aí que qualquer coisa que acontece, a gente... Ah, tá bom. Mas sabe o que ele fez, o danado? Ele, antes que eu, ele foi telefonando para todos os amigos, assim, não aceitem a proposta dela, não aceitem, a gente vai lá, vem com o poder muito no chão, não sei o quê, e aconteceu. Aconteceu, e aconteceu uma coisa que eles me chamavam de mentirosa, no dia 30 de manhã, parou a chuva.
Esse sol maravilhoso, olha esse céu azul, estava um dia assim, secou bastante a estrada. E eles eram numa boa, você é mentirosa, você não queria receber a gente. Eles eram, olha, foi ótimo. Não precisou de guincho, nada, né? Então foi já uma estreia muito doida, né? Muito, e todo mundo, pô, a gente cantou muito, dançou muito, meditou muito, rezou muito. Foram 2, 3 dias. E aí, assim foi o começo do ponto de luz, né? Isso me faz pensar assim, que às vezes a gente tem uma ideia, né? Um ideal de perfeito, do que é o perfeito, né? E não fica com o possível, né? É verdade. E aí que comecei a pensar como a gente não controla nada. Quem que podia controlar a chuva? É. A gente faz o próprio de Deus, quando não vamos. E saiu, meu, tudo bem, vamos que vamos, né? Ô Libertar, você falou do Osho, das meditações, né? Vamos falar como é que... Aqui tem alguma orientação religiosa no ponto de luz? Porque as não. pessoas podem falar assim, ah, eles são daquela turma lá. Não. Não e tem. Como é que funciona isso aqui? Primeiro que a gente nem pergunta para as pessoas que vêm aqui se quer, se querem, se não querem. O que nós apresentamos e acreditamos é isso. Então, lógico. E cada vez que você entra no site, está mais explicadinho o negócio, né? Se a pessoa aceita a nossa proposta, eu não pergunto para ela de o que ela é. Eu aceito todo mundo. Uhum. Nunca falei, não quero porque é isso, é aquilo. Nunca. Agora, se a pessoa chega e vê que isso não é o que ela quer, nunca aconteceu. Só teve uma vez que uma pessoa se sentiu muito incomodada, porque lá na frente tem São Miguel, não tem a recepção, né? Mas é, a gente gosta, a gente honra. Ah, mas pode afastar as pessoas? Pode, porque a gente sabe pelo mundo que nem todo mundo pensa igual numa mesma hora, né? Então, aí você vai conversando, isso é evangélico, não, o negócio é. E eu passei já pelo o espiritismo, como é que ele chama? O kardecismo, fiz desenvolvimento mediúnico. Hoje frequento uma casa de umas pessoas que eu amo, que é da Umbanda. Já trabalhei, mexi com o budismo, certo? E hoje você se diz alguma coisa quando pergunta ou não? Hoje? É. Eu me sinto assim que eu tenho uma ligação grande com a espiritualidade. Eu não consigo falar... Não, definir, quadrar, né? Não. Então. Não consigo mesmo. Ô Libertar, é muito gostoso conversar com você, viu? Parece que a gente se entende muito fácil, né? Eu já percebi. Até pelo WhatsApp, assim, eu já falei, nossa, que pessoa bonita, pelas frases que você escreveu, pela naturalidade. Não, você não escreveu, você falou. Falei, Mas a gente já, eu pude te sentir. Eu quero perguntar se a Adriana quer perguntar alguma coisa. Bom, mas olha, um pouquinho de algumas coisas que ela interferiu, falou, né, se manifestou, você acho também que, eu acho que está na mesma vibe da gente. Está na mesma vibe. Você não estaria com ela, né? Ah, tem doido para tudo, querido. Ah, mas então você acha que eu posso ser esse doido aí que você está falando? Não. Então você não me conhece bem aí. Ah, e você acha que eu posso te conhecer? Não conheço. Na intimidade não conheço. Vai saber, né? Mas é muito legal. Mas, Libertar, eu acho que você não falou toda a gama de terapias que tem aqui, né? Vamos falar um pouquinho disso? Nossa, porque tem bastante coisa, né? Tem o grano sacral que a gente gosta. Muito. Poderia até ter trazido, é uma programação muito grande. Mas fala o que você porque lembra. Porque assim, Então, é engraçado, porque a gente começou com as terapias corporais mais conhecidas, assim. Aí vinha outro e falava assim, tem uma terapia que trabalha mais com os pés, com não sei o quê, com as... Como é que chama? Reflexologia, os meridianos. Reflexologia, com tudo. A gente fala, você sabe fazer? Bom, só uma coisa que eu acho importante. Uma pessoa só passa a trabalhar aqui e atender aqui depois de um tempo que a gente passa para eles o que a gente é do ponto de luz e o que a gente acha importante. Certo? Então, eu tenho tal técnica. Tá bom, você vai passar por uma... Então, a pessoa convive com vocês um tempo. Convive. Isso. Que nem hoje, tem alguns terapeutas aqui que estão aqui só para receberem massagem. Ah.
legal. É. E outro dia aconteceu um negócio bem chatinho, porque a pessoa veio e ela testou a massagem em outros terapeutas e começou com umas colocações que ele falou assim, essa não cabe, vai ficar ruim. Mas voltando. Aí a gente começou a perceber que cada um vinha, trazia, punha e as pessoas gostavam. Aí a gente criou uma terapia que hoje é a mais usada, chama terapia ponto de luz. A gente, sabe, como a gente faz para a religião, bem bolado, né? Fez um bem bolado, então cada um usa, certo? E não é igualzinho, se eu vou fazer talvez uma ponto de luz, é personalizado. Você vai fazer, tem alguma coisa diferente, mas tem, dar uma geral mesmo no corpo, na respiração, na presença. O fundamento é esse, mas podem usar movimentos diferentes, né? Mas agora eu queria te falar que eu estou até por fora, bem, porque tem algumas coisas mais modernas agora que eu nem conheço. Você falou alguma duas? Crânio sacral. Não, crânio sacral eu fiz nossa, participei de toda a constelação familiar. Constelação. Eu fiquei 2 anos fazendo a formação. Ah, é? Porque uma coisa, porque pra mim eu achei muito legal e eu queria bem, porque eu acho uma coisa muito forte. Então eu quero ver isso até o fim, porque é uma coisa, né? Vamos lá. Pra difundir, né? Pra difundir. E foi ótimo. Foram 2 anos. Nossa, aconteceram coisas lindas. Mas você falou um outro nome. Eu falei? Falou. Agora eu não lembro mais. É um que tá meio na moda, faz uns 2 anos, 1 ano e pouco. Não sei. Não. Não vou lembrar qual que é. Ai, olha. Então, mas tem uma gama de terapias que varia isso conforme a disponibilidade dos terapeutas, é isso? Porque você tem 30 pessoas fixas aqui, você falou, né? É, que são os 25, tocam. E os terapeutas vêm. Ah, não, você está falando que trabalham mesmo? Que trabalham efetivamente. Não, são umas 35, 36 pessoas, formando todas as áreas, né? Agora, terapeuta nesse momento, acho que a gente deve estar com uns 22, 23. E eles vêm aqui, é interessante, olha, eu sei fazer isso. Bom, então vamos ver se adapta, papapá. E a gente constantemente, o Kadira é um deles, eles vão dando formação para quem quiser naquilo que eles sabem, que aqueles, né? Então vai aumentando, a pessoa vem aqui fazendo muitas vezes uma terapia e acaba, que nem aquela moça que eu mostrei para vocês, que é mãe da Edilene, que eu falei que é a Edileuza, né? Ela veio com uma massagem, ela é ótima, sim, mas com muito. Faltava uma linguagem, ponto de luz. Aí ela tá há alguns meses e ontem ela foi. Foi a estreia, né? Ah. Não, ela estava fazendo, mas foi aceita. Para fazer as outras terapias, né? Então aqui, como é uma pena que a Fátima não tá aqui, que ela que faz toda a parte da terapia, tudo. Mas a Fátima sempre fala, não tem esse nome, mas é uma grande escola. É uma grande escola para os próprios terapeutas. Ah, nós temos terapeuta aqui que entrou muito novinha, que é daquela família que eu falei que teve que eles são 9 irmãos, teve um momento que eram 6 irmãos que estavam aqui. Ela começou limpando aqui, ela entrou na parte de governança, varrendo, tá. Mas ela começou a se interessar, certo? Aí a gente foi ter um curso aqui, nem lembro do quê. A gente faz uns cursos para o pessoal aí, de reiki, por exemplo, para a meninada, né, da governança, da cozinha. Quem quer fazer, faz. Sim. A formação do reiki. Legal. Ela fez, nossa, e ela ficou, ela começou. Então a gente começou, essa tem jeito, essa quer. Então a gente começou a investir. Hoje ela está uma grande terapeuta, é a Thelma, é muito legal. O Libertar está falando uma coisa que está muito evidente hoje, né? Como está havendo um êxodo urbano, muitas pessoas da cidade chegando na roça e está vendo aquele conflito de valores, né? E eu quero saber como que você lidou com isso, né? Porque as pessoas que vêm da cidade, elas querem, de uma certa maneira, trazer a cidade para cá e não percebem as diferenças culturais, né? Que existem.
Como é que você vivenciou isso e até hoje deve acontecer? Você está falando principalmente com os hóspedes? Não. Não? Eu estou falando das pessoas que nem você, que você tá. Se estabeleceu aqui, porque você é uma duração maior, né? É. O hóspede é muito rápido, né? É muito rápido. É. Agora, o que eu percebo é que não tem muita gente de fora, como eu, por exemplo, morando aqui. Mas o que eu percebo é que é impressionante como isso, como é que a gente fala, cativa, como isso funciona meio como, tem uma palavra melhor, as pessoas começam a se encantar, começam a se abrir. E também tem uma coisa tão bonita que é a existência, né? Se não dá certo, afasta. Afasta. Então, mas você não teve uma intenção, né? Ah, puxa vida, eu vou dar para esse povo uma coisa boa, porque eu tenho a coisa boa. Ontem você estava conversando e houve aquele episódio que você ficou incomodada com o linguajar de uma pessoa, né? De alguém da terra. Isso, é. Isso, é. Então, você também passou por esse conflito, né? Porque você teve um preconceito. Tive um tive. É. Então, esse negócio da linguagem foi, né? Agora, eu tenho a sorte um pouco que eu tinha uma mãe que falava muito errado, né? E é errado, olha a palavra, errado, né? Falava caipira. Meio caipira, assim, né? E no começo, eu comecei a... quando era criança, eu tinha vergonha, eu queria corrigir, né? Ai, mas depois, sabe quando... Ela falava assim, eu sou assim. Ah, eu sou assim, ela não dava muita bola. E aí, aqui, eu fui descobrindo tanta riqueza nessas pessoas, de uma simplicidade, de uma aceitação tão grande e de uma bondade, de uma generosidade, né? Que eu falo, gente, isso não tem preço, não tem analisar. Tá? Então, isso... E a gente se abriu muito aqui com eles, com a gente, muito, muito mesmo, né? Tinha no começo algumas encrencas a respeito, por exemplo, a respeito do vestir, até eles aceitarem, agora eles têm um uniforme, né? Mas até aceitarem foi uma coisa que demorou um pouco mais, e era uma coisa meio assim, de repente a meninada vai com aquele decote aqui, estava muito na moda a sainha curta, né? Não dá, trabalhava assim, não dá, mas agora também entrou. A alimentação, quando a gente tirou as carnes, tudo. Eles sentiram, né? Eles têm. Vocês chegaram a ir onde tem o restaurante deles, a cozinha? Não? É outro lugar. Ah, mas acho que o seu carro tá na. Tá por ali. Tá, e se você subir, você vai ver que tem a lavanderia, que é enorme, e tem um restaurante onde eles comem e lá. Se eles quiserem fazer carne, fica à vontade. Né? Não fazem. A gente deu a gente até aumentou o salário um X a mais para eles comprarem a carne. A gente não faz, não compra, mas tá aqui, se vocês quiserem, né? Mas e agora eu escuto, ontem eu escutei uma coisa, anteontem, de um hóspede, de um restaurante, falou assim, é impressionante, depois que eu comecei a comer a comida mesmo, só que vocês servem, eu melhorei. Não me dói tanto a barriga, o estômago, papapá. Então eles começam também a ver o bom da coisa. E eles têm total liberdade, se quiserem fazer carne, façam, né? Mas não temos. Então foi o um negócio da alimentação, foi o um negócio da roupa. Eu acho que um dos últimos foi esse negócio mesmo do falar, né? Da linguagem. Mas foi tão lindo que o hóspede me falou, ele é assim. É verdade, né? Faz parte da história dele. Não é da minha, mas é da dele, né? Falando assim. Então, eu também com a idade, cai de nós, né? Você vai mudando também. Graças vai a ficando... Deus, né? Que a gente muda graças dia, né? A Deus. Vai abrindo mais o coração. É. Tem coisa até que hoje... A Edilene e meu filho tem que dar umas brecadas em mim, porque eu exagero um pouco, sabe, de compreender, de não sei o quê. Mas não, mãe, isso não pode. Mas eu sou meio exageradinha, assim. Porque dá vontade de pegar todo mundo no colo.
vira a grande mãe, sabe? Que é uma delícia, né? Eu imagino, porque você tem um jeito que antes de você falar desse acolhimento com as pessoas que trabalham aqui, uhum. já era possível sentir que existe, eu não vou nem falar que é como se fosse uma família, porque nem toda família é equilibrada e harmoniosa e amorosa, né? Mas é uma grande equipe amorosa e que compartilha e que quer que o outro aprenda. Eu quero que você aprenda o que eu sei, eu quero aprender o que você sabe. Essa partilha a gente percebe. Que legal você está falando isso. Porque como eu, com a pandemia, eu quase não saio daqui, agora já estou começando hoje, ó, sentar lá para comer, porque vocês estão aí. Semana passada eu comecei, né? Qual que foi um jeito de eu ficar mais inteirada? É ficar o dia inteiro com o radinho ligado, né? Então, e eu escuto um falar com o outro e não para o dia inteiro. Ah, o radinho da comunicação interna. Interna. Ah, tá. É. Aí eu falo assim, ah, você quer saber de tudo? Eu falei, não, eu tô conhecendo uma parte do ponto de vista. Gente, eu tô tão, fiquei tão bem. Depois eles me falaram que isso faz um tempo pra cá. Assim, você quer ver? Ô Chico, você é responsável pela água. Olha, tá com problema lá no quarto 3, eu preciso que você vá arrumar. Ah, pois não, pode lá, tô indo já. Então, muito obrigada, viu, Chico? Eles o tempo todo. Mas isso eu senti como diferencial aqui. A gente é super bem tratado. Muito. Como se a gente fosse o único especial naquele momento, eles estão presentes no que estão fazendo. Então, isso é uma consequência do que já existe aqui entre vocês. É verdade, porque quando a gente começa a pegar, uma pessoa começa a trabalhar, tudo a gente fala assim, olha, não existe nada, por melhor que seja a terapia, por melhor que seja a comida, não existe nada que essas pessoas estão precisando, e a gente também, é amor. É se sentirem acolhidas de onde vieram, como é que vieram, mas é amor. Sabe? E isso é interessante porque eles acharam que não é uma coisa, porque podem ouvir assim, isso é bobagem, não sei. Eles foram tomando assim e ficaram mais amorosos entre eles também. Mudou isso. Que tem, gente, isso aí tem um valor. Então você vai agora numa reunião, espera um pouquinho, eu também quero falar, não sei, sabe? É uma coisa de um respeito. Aí que esse cara que eu pedi, você, né? Arruma lá que tá não sei o quê, papapá. De repente, eu falo assim, e aí, Chico, arrumou. Ô, Chico, obrigada, viu? Nossa, valeu. Viu? Libertar. Eu acho que é isso, né? Tem alguma coisa que você gostaria de falar que teu coração tá pedindo? Porque o meu só quer agradecer você, Adriana, de ter vindo, a existência e todas as pessoas que contribuíram para acontecer esse encontro. Então, uma coisa que eu sou muito grata, muito grata, muito grata, são essas equipes que trabalham com a gente. Porque sem eles, né? E ao mesmo tempo sou muito grata também aos hóspedes que nos escolhem para virem aqui, que acreditam no nosso trabalho, que voltam. Então o que eu falo, é uma conjunção, né? Tem a gente, bom, a natureza nem precisa falar, todo dia eu falo, né, linda ou não? Todo dia eu falo, queridas, eu vou lá, tiro todas as folhinhas secas, tá, mexo. No meu quarto, que é aqui pegado, tem um só que é mais estreitinho, eu vou lá, tiro as folhinhas. Então, eu acho que, né, é isso que eu falo. Aí os hóspedes vêm e falam assim, ai, o que vocês fazem? É muito maravilhoso. Eu falo assim, mas sem vocês, nós não seríamos... Só tem sentido ter isso, porque, né, tem toda uma equipe que ajuda, que trabalha, que faz, né, e tem vocês que aceitam esse convite. Então, eu conto uma história que quando eu comecei a pensar em fazer coisas aqui, eu, olha, o que eu ouvi de amigos que me amam, da família, você tá louca, você vai sair de uma coisa segura, eu ganhava muito bem, tinha carro, não sei o que lá, blá, blá, blá. Você vai sair daí pra fazer negócio do que é? Meditação no meio do mato? Você tá louca. Faltou. Mas tenha certeza que loucos aceitarão o convite. Né? Aí os outros dão risada, então nós somos tudo loucos. Falei, tudo louco. E é com essa loucura que o mundo tende a melhorar, porque com a coisa pá, certinha não sai disso. Né? Então era isso que eu queria agradecer.
E nesse momento agradecer a vocês, né, que vêm nos conhecer, que vêm passar por um monte de gente, vem desfrutar e vem passar, né, dessa possibilidade das pessoas conhecerem um ponto de luz, que eu honro muito. Então é isso. Eu preciso falar uma coisa importante que a Edilene falou ontem para mim, né? Porque na hora que eu estava combinando as coisas que eu poderia filmar aqui, é a última coisa que ela me falou, né? Na hora que a gente estava se despedindo, ela falou assim: "Ô Chico, não, mas desfruta aqui também, aproveita, não fica só trabalhando." Eu achei tão lindinho isso dela. Porque é tão importante, porque claro. Por isso que eu falei, eu venho lá para as 9h30, porque eu estou acordado, eu acordo cedo também, 6h15, por aí, não é... É que eu falei lá para as 9h30, eu falei assim, vai dar tempo pelo menos eles dão uma geral. Foi mesmo. E foi legal, não é? É. Aí vocês estão com um ponto de luz mais dentro do coração, a gente, né? Sentiu, né? Depois vê se quer tomar banho de cachoeira. Bom, aí vocês fazem o que quiserem. Libertar, então sinta-se abraçada. Rodão, então, sabe o que eu pensei? A gente correr as plantas aí pra você mostrar o que tem de remédio, o que tem de chá. Tá. E aí eu vou te perguntando as coisas. Pode. Porque você tá trabalhando aqui desde o começo, falaram. Desde o começo. Faz 25 anos que eu tô aqui. 25 anos. Já fiz de tudo um pouco, era setor, saí da horta, voltei na horta, fiz uns cursos depois. Não enjoou daqui? Não, por enquanto ainda não. O que tem aqui de tão bom que você tá 25 anos e quer continuar? A parceria da turma, né? A gente tem a umidade com os companheiros de idade. A Liberdade é muito boa, uma patroa muito grande. Tem um carinho muito grande por ela. Todo ano a gente, agora na pandemia, ajudou o nosso, né? É. Cada ano a gente trabalha, no fim de ano a gente trabalha de fazer as luminárias, as coisas. Eu gosto muito dela. Ela é uma patroa que ela dá valor no serviço da gente. Você sente um pouco como se fosse uma família aqui, não? Sim. Com ela, isso? Sim. É isso que ela dá pra... Ela dá oportunidade pra gente. Uhum. Ô Adão, vamos mostrar um pouquinho das coisas. Vamos começar pelos remédios? Pode. Porque os remédios que... Eu não sei, talvez os remédios que você não conhecia, né? Porque deve ter muito que é novo pra você. As ervas, a verdura sim, as ervas eu não conhecia nenhum, bem dizer pra você. É, você não era muito... Fui aprender aqui mesmo. Aprender aqui. Vamos mostrar. Daí, trabalhando com a horta, eles pediram pra mim fazer uns cursos. Fiz um curso lá em Jurinu. Eles pagaram pra gente lá. Tá certo. Daí a gente foi mexendo e a gente vai aprendendo. Legal. Esse aqui, já vamos começar que já tem um aqui, né? Esse aqui é mil em ramas. Mil em rama. Esse faz o remédio da Novagina. Novagina. Esse aí é bom pra dor de cabeça, essas coisas, né? Isso. Legal. Essa aqui é a malva. Essa aqui é calmante. Essa aqui é a malva, é calmante. É calmante. É bom pra chá. Isso, entendeu? Tinha um chá. E ele esse é cheirosinho, aqui, né? Esse aí. Esse aqui relaxa, o corpo usa também pra o furô. O furô. Vamos pro furô, chá, então dos dois jeitos é bom. Agora, ô Adão, fala uma coisa pra mim. Você, tendo conhecido esses chás, esses remédios, você passou a usar eles também, não? Eu não, mas lá em casa a turma gosta. A turma sempre gosta? Levo pra eles. Mas você não usa porque você não fica doente ou... Não, eu graças a Deus não. Eu dei que eu tô aqui, dei que a... Né, que aqui eu já passou o bar gerente. Faz 4 anos que eu tô aqui, não perdi um dia de serviço até hoje. Que legal. Até hoje não tem um dia de serviço perdido, meu. Tá, então não é preconceito seu com as ervas, não. É não, não, você não, não, é você não precisa chegado. De remédio. Não, não. Pode ser que a gente precise, mas não sei. É. Né? A minha mulher gosta muito disso aqui. A mulher gosta desse aqui. Gosta. Esse aqui também é chá, ó. Esse é um hortelã, né? Normal. Então, tem dois hortelãs já, né? Esse aqui é aquele peludinho, né? Hortelã peludinho. Isso, isso. Você chama de que jeito esse? Oi? Você chama de que nome esse aqui, peludinho? Hortelã normal, esse aqui. Hortelã normal. Esse é o normal. É. Só que tem um com a folha mais lisinha, né? Tem que é o do cantinho ali. Tá. Só chegar nele. Esse é a menta. Esse é a menta, que é, tem um cheiro de pasta de dente, né? Isso. Bem isso. Fortão, né? Nossa, é uma esse delícia é a menta. Esse.
Mas nem um chazinho em casa você não faz assim pra... É raro, viu? É. Não, toma junto com eles, mas assim eu sou mais raro. E eles gostam mesmo. Não é você que coloca lá, acende o fogo e não, coloca. Não, não, se depender meu, não. Você toma só o café? É. Com leite? Eu, o café, eu não tomo café também, é muito raro tomar café. Mas o que você toma? Eu tomo leite. Só leite? Eu gosto mais do leite. Ah, é por isso que você tira leite então, pra garantir o leite bom lá, né? Ó, isso aqui é o poejo, isso aqui é pra chá também. Esse aqui é o poejo, gente. Ó, filho, isso aqui é a flor do poejo? Não, não é, né? Não, não, isso aí é outra... que saiu no meio. É outra planta, né? Porque eu nunca vi flor do poejo. Não, não, o poejo não dá flor. É. Não, dá flor sim. Mas a gente... Ah, é a florzinha, eu já sei. É uma espiguinha assim, mais ou menos, né? Isso, isso mesmo. Ele dá meio branca azulada, né? Eu não botei com a época dele, mas ele dá sim. Agora esse aqui é o levante. Isso, é o levante, isso mesmo. Tá certo. É chá também. Ó, o outro, ó... Esse aqui é o hortelã, esse aqui é o hortelã que tá falando. Esse hortelã que eu tava falando, é. Esse é o hortelãzinho meio roxo. É. Esse aí é levante também. Esse é levante. É, esse aqui que é. Esse tá. Aqui, ó. Tá certo. E você chama de. Você chama de. Esse de folha lisa aí, o esse roxinho? É hortelã pimenta que a turma fala. Ah, fala pimenta. Hortelã pimenta. Tá certo. E essa é a menta. A menta piperita. Ah, essa é a menta piperita. Ó, é bem forte. Pra apanhar uma folhinha, é gostoso ela. Bem forte. Nossa. É que ela tem aquele gosto de bala até. É. Ó, aquela bala que a turma faz. Mas é impressionante, né? Todos são hortelã ou menta. É, mas é, cada um tem um cheirinho puxado para um lado, né? Até quando a gente foi vender pra turma esses tempos. Tem uma mulher que falou, ah, mas a gente compra em São Paulo, vem tudo misturado. Eu falei, não, a gente tem cada um quando manda, vai num pacotinho que a gente tem pacota e tudo, sela, a gente faz sela. Agora ficou mais difícil ainda, né? Agora você tem que apanhar num saquinho de frio, você tem que fechar a boca com Norex, agora não pode nem aberto mais. Mas por causa da pandemia? Por causa da pandemia. Ah, é? Então agora vai com selo, com tudo certinho. Agora, eu tô vendo que tem um mandiocal aí atrás. Tem. Isso aí é pro consumo daqui do Pão de Luz vem também? Vem também. Só que a jada queimou muito esse ano. Esse ano a jada... Isso aqui tá voltando. A jada matou tudo. Você teve que podar. Eu acordei embaixo. Agora eu não sei se ela vai vingar a raiz, o talo vai servir. Mas a gente não sabe se ela vai apodrecer ou não, a raiz. Parece que me falaram que fica mais dura, parece. Não sei, quando dá jada. A turma disse que pode apodrecer também. Apodrecer, né? A raiz. Agora eu nunca tive experiência, que nunca aconteceu isso. Em 25 anos que eu tô aqui, nunca aconteceu isso. Então, mas de e antes? Matar mesmo não. E antes, você não lembra de ter dado jada forte igual? Assim não. Eu também não lembro. Esse ano foi muito forte, muito, né? Muito forte, que matou mesmo. Nunca aconteceu isso aqui com nós. É. Essa é a cânfora. Essa é a cânfora. Essa é a cânfora. Essa serve para digestão também, para tomar quando está com dor de barriga, essas coisas. É muito bom. Não serve pra isso gastrite. Aí também para fazer inalação? Pra... Pode também. Também? Serve também. E como é que você foi aprendendo isso? No curso ou porque as pessoas vão porque falando? Porque a turma Vero ajudando e a terapeuta também vai falando para a gente, né? Ela vai falando. E eles vêm com jeito, vem conversando, então a gente vai... Você vai lembrando, vai, né? E vai... Muito tempo trabalhando, a gente já pegou, já pegou muita coisa. Ali tem um boldo, vamos chegar ali perto? Esse boldo aqui, eu não sei como é que você chama ele. A gente chama ele de alumã. Alumã, isso mesmo. Muitos deles usam esse aqui para fazer chá, para... Para fígado, aparelho digestivo, é isso? Não. Não? A turma até acho que pode usar também, mas ela usa mais isso aqui, como é que fala, para... Banho, não? Não, para tomar mesmo, como é que fala? Não é aquele que dá, que não pode comer açúcar, como é que chama? Diabetes. Isso que é muito bom para diabetes. Já ouvi falar, verdade. Já ouviu falar? Já ouvi falar. Folha dele, mas só que daí não ferve ele, né? Não pode ferver. Esse aí se ferver, ele some o amargo. Só na água. Na água. Coisa, né? Maceta ele e toma. Nem esquenta a água. Não, então. Não esquenta. Só maceta e só toma. Só maceta. Isso aí é para diabetes, você ficou sabendo. Isso. Legal. Isso aqui também eu acho que é um chá, não é não? Esse é terramicina. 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 Esse aqui não precisa nem falar, diz que é antibiótico, então, né? É, antibiótico. É para ser antibiótico, né? É. Esse legal. Aqui é o Vick, não sei se você ouviu falar dele. O Vick, já ouvi falar, sim senhor. A folha dele é diferente, esse cão com a pãozinha misturou com o levante, ele é a folha comprida. Esse que é o Vick. É. É aquele que faz pomada, sim. Pra passar no peito, aquele certo. Que passa na televisão, no jornal. Sim. Ele é bem forte. É pouco usado, viu? A turma acho que nem sabe muito... Eu tenho desse Vick em casa. Tem? Tenho. Ah. Mas eu não chamo de Vick, eu chamo de hortelã, porque eu sei que eu tô vendo chamar de Vick. Mas sim. Tem gente que chama mesmo de Vick. É. Legal. Esse aqui é o alecrim. Aqui é o alecrim. Esse aqui é o alecrim que todo mundo conhece, né? Tem pirro, né? Tampeiro, né? Tempero. Também diz que é muito bom. Então, esse alecrim, eu ouvi falar ultimamente que ele é bom pra depressão. Levanta o moral da pessoa. É, o alecrim de uma usa muito. Põe na comida. Põe na comida, isso é. Mas pode fazer chá também, né? Pode fazer chá. A lavanda também, né? Lavanda também faz chá. A lavanda a turma gosta muito pra fulô, pra relaxar, né? Isso que é melhor. Mas é a lavanda, caso óleo. Mas é um cheiro delicioso a lavanda, né? É.
E ela dá chá também, eu não sabia. Agora há pouco tempo a gente ficou sabendo. Eu também fiquei pouco tempo, eu também não sabia que dava pra deixar. Esse aqui também ele é. Esse aqui também era conhecido seu, né? Esse é conhecido da roça. Esse você conhecia, não conhecia? Ah, conhecia. Você chama de bálsamo? Isso. É, alguns falam de bárcio, né? Isso. Tem o bálsamo e tem um azul, não sei se você viu também. Eu tinha, acabou o meu. Ele dá um dedinho azul, redondinho. Não, ah, não conheço. Bálsamo também. Chama bálsamo também? Bálsamo também. E você sabe pra que usa o bálsamo? O bálsamo a turma usa pra digestão. Quando está meio baixado, isso é louco de bom também. Então, pra eu já experimentei em mim, quando tá com aquela queimação, aí você come duas folhinhas disso aqui e resolve na hora. Não pode ser uma gastrite mais avançada, né? Mas uma queimação fraca, ele resolve na hora isso aí. Se tiver desequilibrado, né? Que legal. Esse aqui é Artemisia. Esse aqui é Artemisia, é. Esse, vamos falar que não é esse compridinho, é esse outro aqui. Esse aqui que é Artemisia. Artemisia usa pra quê, será? A turma usa pra fazer escaldapés, as coisas, banho-assento. Aham. Entendeu? Já ouvi falar que usa Artemisia também para todos os problemas de aparelho digestivo também. Diz que digestivo ajuda. Eu não ouvi falar. Não. Não, então mais um que eu aprendi. É. Legal. Esse é o manjericão. Manjericão. Manjericão é engraçado que parece que eu acho tão comum que todo mundo conhece, mas tem gente que não conhece, né? Manjericão? É, claro, tem gente da cidade que não conhece nada. É, né? Nós conhecemos. Tava a mulher aqui agora que veio conversar com nós, uma hora, ela tava falando, muitas delas não sabem mesmo. Não conhece. Ela perguntou se vem muita gente. Eu falei, vem gente, não de todo mundo, não é tudo que vem. É. Mas muita alguém vem perguntando, eu falei pra você, ó. As ervas vão perguntando o que é isso. A gente compra tudo misturado. Por isso que você sabe também, né? Então eles falam, a gente compra tudo misturado, tudo pra gente é um só. Falei, mas tem, você pega folha por folha, que você vai sentir a diferença. Aham. Né? A gente, porque quando você se pegando folha em folha, você vê que a diferença de um é grande do outro. Muita. A gente que lida, a gente sabe, né? A gente é diferente. Legal. O manjericão, a turma usa muito pra banho também. Pra banho. Pra banho, pra fazer tortas, coisas, que é muito usado em tempero. Eu uso na minha sopa, assim, sempre tem que ter manjericão. Mesmo. Nossa, a macarrão, a turma adora macarrão, assim, macarrão. Fala o pesto, né? Isso. Ó, eu tô impressionado. O que pega você aqui? Tem que ficar mais pra baixo. Ficar mais pra baixo. Com o tamanho dessa beterraba, menino. Que é isso? Esse é só a folha. Ah, esse não... só come a folha. Esse só come a folha. Porque eu nunca vi. Tem o talo dela diferente, ó. Ah, gente, que talo lindo. Olha esse, a cor. É pra fazer enfeite. Ah, é pra fazer enfeite na comida. É. Que coisa mais linda, menino. Bonito. Eu esse não conhecia. Pica... Nossa, lá diz que a turma adora isso aqui. É meio docinho isso aí, não? Não sei, eu nunca comi não. Mas Adão, eu não acredito que você nunca teve curiosidade de botar na boca, Adão. Não acredito. Aquele é o nosso almeirão. É, o almeirão da uma... caipira, eu chamo de caipira, né? Isso. Agora aqui é a chicória que deu flor, né? É, ela passou já. Mas você sabe que eu como assim, passada também? Gostoso, ela é mais amarguinha, né? É mais amargo, isso mesmo. É. Esse aqui que eu vou fazer, que você tá falando lá, eu achei que era esse aqui, é poró. Esse é o poró, é. É, que a turma usa picar ele. Certo. Aqui estou vendo uma plantinha, ó. Chega aqui, que eu acho que isso aqui você deve ter comido quando você era criança, né? Maria Preta, né? Maria Preta, isso. Já comeu? Oh, Maria Preta, Joá. Joá, aquele Joá bem espinhudo? Isso, nossa. Que você tem que arrancar e sempre espeta o dedo, né? Esse aqui é a vargem. Ah, vai dar vargem ali, agora é época de calor, né? É. Que ela gosta. Já tá carregado flor já, com flor já. Já tá começando, né? Aquela é trepadeira, essa de cá não é. Ah, essa de cá não é? Não, essa de cá é baixa na Dirg, que eu comentei na cidade, e essa aqui veio da Isa. A gente pega lá em Ribeirão Preto a semente que vem aqui. Ah, porque é orgânica, né? É. Tá certo. Aí ali eles pegaram daqui, então essa aqui não é. Que ali é. Mas você prefere essa aqui num trepa ou veio errado? Não, não, ela vem errado, porque o que é trepa pra gente ela dá mais rendimento. É, mais rendimento, porque tem mais área. Ela não tem perigo de melar. De melar, ela embora, essa já mela. Ela mela, depende do jeito agora. Agora nessa varada ainda por cima, né? E aquela ali atrás? Essa selga preta. Essa selga preta, linda ela também. A selga tem um vários tipo de selga, viu? Tem, né? Tem aquela amarela, ela tem uma vermelha, que eu não sei mesmo. Nossa, aquela amarela, gente. O talo dela é lindo. Que bonito, eu não tinha reparado. Eles gostaram pra comer, viu? É? Fizeram lá, mandaram pra nós, até lá no Vila. Adão, eu não tô acreditando. Eu acho que eu vou sair daqui e você vai experimentar, porque não é possível, né? Que você nunca experimentou. Essa diz que é macia, é igual o coisinho que você falou, igual a beterraba. Só pela macia. Cor... Essa que eu comi lá no hotel. Ah, isso aí você comeu? Essa que eu comi lá, que eles mandaram pra nós no feitor nosso. Eles fizeram. Aí você comeu. É. Que legal. Essa salsinha.
salsinha comum, né? Que todo mundo conhece. Tem a carregadinha também, nessa carregadinha ela não dá muito rendimento. É, ela é mais chatinha. Oi? Ela é da mais chatinha? Ela é mais sentida. Mais sentida. Ela é bem replicadinha. Isso, pra enfeitar, a turma gosta mais. Gosta mais. Vai enfeitar mais. É ruim pra lavar também, né? Tudo que é arrepiadinho, fica a sujeirinha fica ali. E dá, né? Essas bichinhas dá mesmo. Essas coisas dá mesmo. Legal. E essa jabuticabeira dá jabuticaba, não? Dá jabuticaba, mas dá. Dá muito. Cuidado. Aí ela tá tudo seco já. É, eu acho que vai... Essa é tudo muda dela, que nasce de baixa. Aham. Uhum. Bom, não dá nem pra tirar pra botar em outro lugar, porque não tem mais lugar aqui, né? Não tem. E ela toma muito espaço, né? Você sabe que área que tem aqui o pão de luz? De quantos alqueires? É grande. É grande. É grande, porque tem muito mato, eles deram pra auxiliar encher de mato. Aqui era tudo limpinho. Aqui era do vô aqui. Ah, do vô seu? Aqui tudo do meu vô. O vô que vendeu pro advogado, que eles compraram do advogado. É. Então, daí foi vendendo, foi repartindo, que era do vô meu. Uhum. Era tudo dos parentes daqui. Legal. Entendeu? Vai mostrar mais coisa pra nós? Tem, ali acho que tem a mostarda. A mostarda tem essa aqui é a mostarda, não é? Oi? Essa é a mostarda, né? Não, essa é alface crespo, roxo. Não, isso aqui. Essa é a couve chinesa. Ah, a couve chinesa. Ah, a mostarda é outra, tá certo. A turma usa comprar essa aqui por selga, mas se for pedir selga não vem no semente. Sei. Nossa semente ali marcado couve chinesa. Couve chinesa. E algum conhece por a selga. Agora aqui o planto junto, entendeu? Ela não dá assim. Ah. Se você tiver espaço na horta, e você não depender dela pra você pegar maço grande. Ela dá maior, né? Não, você raleia ela fecha. Ela fecha, aí eu já vi. Ela já fecha com um repolho. Como você vê que a maioria gosta de fechado. Fechado, porque a gente fica não aquele branquinho. Porque perde muita terra. A gente não tem capacidade pra. Entendi. É mais pro hotel. O que a gente vende, mas a turma gosta porque quando a gente vende, eu não ponho maço para as pessoas. Entendeu? Eu quando vou cortar, eu corto dois maços e uma punhadinha. Sei. Porque sobra. Já tá sobrando, então eu. É isso que a turma isso aí é muito comprar. Forte, né? Não, não dá praga isso aí, né? Não. Vamos um dedo de coisar. É. E qual que é a mostarda que você tava querendo mostrar? Essa aqui, ó. Essa é essa aqui que você chama mostarda. Ela é a crespa, né? Que tem uma mais lisa, né? Ela é bem coisinha pra comer ela. Ela é picante. É bem picante. É, ela é picante. Agora tem a lisa também, né? Tenho. Tá. Tem, mas eu não comprei. Tá. Eles preferem mais essa aqui para fazer salada. E a gente fica mais bonito, falei, né? Tem muito, a gente não tem muita terra para representar. Então não dá para ficar então brincando. Então não dá para aumentar muito e daí não tem nenhum nem outro. Tá. Porque daí quer sair tudo um pouquinho, eles usam e daí fica faltando. Tá. A água vem por gravidade que eu tô vendo aqui? Por gravidade. Isso é bom, né? Ele pega lá do... Não tem que ficar consertando bomba. Um tio meu lá e vem mora. Ah, é? Ele arruma água para vocês aqui? Do riozinho, né? A gente só tá vem passando nos terrenos, que aqui, ó, era do vô, eu vou morrer, eu ando repicando tudo. Ele repartiu os terrenos ali, tem uma casinha ali também. Certo. E daí foi repartido, mas tu não faz conta, hein? Essa é a selga loura. A selga loura que você me falou de manhã cedo, né? É, essa é a selga loura. Tem a loura, tem a amarela e aquela... E a vermelha. E a vermelha. Que eu não tenho aqui, acho que. Tá. Ou andei arrancando, acho que não tem mais. Que parece, não é, a vermelha não é a que parece a beterraba, não? É, ah. Quase igual também. Tá, bem parecida. Só que né? A beterraba ou vermelha, ela é bem, você viu que ela é meio cor da brova. Tanto que ela é linda, né? É diferente, né? É. Ela não é desse tipo aí. Ela é bem diferente. Ó, aqui tá bonitinho esse aí, hein? Tá. Ó. Esse aqui é um alface, esse aí, roxo? Esse é alface roxo. Alface esse é um alface roxo. Novo, que ela comprou bom também. Ele é fortinho. Roxo. Ele é forte pra sair. É. Esse é a mostarda. Esse aqui é a mostarda da crespa também? Esse? É da crespa também. Da ela, crespa. Nossa, ela vai encrespando naquela hora. Uhum. Aí, essa aqui é a selga vermelha. Essa é a selga vermelha? Essa é a selga vermelha. Aqui. Tá. Ela vai ficar com cor diferente ou é essa cor mesmo dela? Ela fica meio assim mesmo. Fica meio ela assim. Ela branquicenta mais um pouco. É, ela é branquicenta mais um pouco. A outra lá, aquela beterraba a ali. Beterraba, que... quanto mais ela cresce, mais ela... Mais ela vermelha. Essa aqui é a beterraba que tem você, da amarela. Eu não sei como é que é o nome dela. Ela é meio amarela. Gente, que linda. Ah, tinha uma ali. Tinha uma ali que acho que tava... Ela é da amarela, ela não dá aquele vermelhão. Não dá aquele vermelhão. É essa cor meio laranja. É. Ela fica com essa cor mesmo. Eu acho que até dentro dela é. Quer ver, ó. Aqui parece que tinha uma mais assim. Aqui, ó. Essa cor. Faz, pega essa pequenininha pra não estragar. Não estraga nada. Corta só um pedacinho dela. Ah. Nossa, é amarela. É amarela, amarela mesmo. Ela é amarela, é diferente da outra. Linda. Eu nunca tinha visto isso. Ela dá de vermelhar, mas ela não vermelha. Que bonita, gente. Ela dá
Agora pra comer eu não sei. E ela comprou agora de novo. Agora que eu vou arrancar uns cabeças aqui que eu vou mandar. Mas tira a casca pra mim, eu quero experimentar, rapaz. Agora você não. Mas tô com a mão tudo sujo. Não, é, dá uma lavada então lá. Tá com a mão tudo sujo. Ah, bicho, você acha que eu vou perder? Eu não sei se vocês vão fazer no almoço isso. Não, eu não mandei ainda. Você não mandou? Ah, não. Porque é novo. Esse que é novo. Esse que é semente nova, ela que pediu. Uhum. Nossa, isso é uma beleza pra enfeitar a salada, gente. Eu não sei explicar pra você que isso aí não foi usado lá. Vamos ver a hora que eu usar lá o que eles vão falar. Igualzinho beterraba. É, ela é beterraba mesmo, só que ela é uma semente diferente que ela trouxe. Acho que nem mesmo... ela. Ela vinha semana que eu tô pra sair de férias esse dia e ela não veio pra ver na horta, dar um corrigido na horta. É o mesmo gosto da beterraba. Ela deve ficar bonita, uma cor bonita também. No, nossa, na salada? Gelado, gelado, faz salado dela, deve ficar. Porque não tem nada que é assim amarelo de verdura, né? É. Só... tem essa selga, né? Selga amarela. Mas, ah, sim, é verdade. Mas pra salada já não serve, né? Que eu também não conhecia. Refogado. Ah, tem que comer refogado essa selga. Oi, é, a selga tem que fazer refogado. Uhum. Legal. Porque eu acho que se for fazer salada, essa se for novinho, né? Uhum. Mas cortar bem novinho, acho que ela até pode que ela fique mais... mais gostosa mais mole, comer, né? Igual você falou, a chicória. Chicória. Mas ela fica mais... é. Mais firme. Agora, olha, eu tô vendo a terra aqui, que tá despencando aqui. Essa terra tá boa, hein, rapaz? Tá, a terra aqui é muito esterco, né? Como eu falei pra você, né? Muito esterco. Agora a gente parou um pouco, tá usando a terra de mamona, pra, que tá meio difícil de achar. Antes era fácil, você achava esterco naquele lugar. Agora não estão usando, era fácil. Adubo, né? Muito caro, ficou muito caro, toma... agora precisa consertar isso aqui, porque vai desmoronar, né, rapaz? Acho que não. Acho que a terra é boa aqui. Ah, jura? Aí, e aqui a gente moe a... ah, tem isso. A gente moe pouquinho, não há uma chuva que cai direto. Porque ah, é verdade. Porque... mesmo, porque... tá feio, né? É. Mas não tem perigo, porque a gente moe pouquinho. Moe pouco. A gente moe um dia sim, um dia não. É, tá. 30 minutos. Ah. Dia sim, dia não. É, agora quando dá é o meio de agosto. Aí tem que regar de então, manhã. A gente moe todo dia. Daí a gente moe todo dia. Moe a menos... porque senão você molha muito, ela some, depois por cima faz falta. Então não adianta. Você molha menos e dá uma passada para ela manter aquele corpo de água. Aí a gente mexe com a mão para ver como é que tá a terra, por baixo e por cima. Porque ela murcha mesmo, um butossolão, ela não é, um butossolão dá uma murchadinha, né? É, não pode deixar murchar de vez, só. É, ela sente. Se estiver precisando, é diferente, ela sente muito. Ela arrisca até morrer. Legal. Adão, tem mais alguma coisa que quer mostrar para nós? É só o... a taioba. A taioba, vou mostrar a taioba. A taioba tem uma saída grande, viu? É? A taioba, fala pra você. Quando eu comecei a vender, aquele ali tudo é, tá fartando limpar. Eu falei pra você, farta um aqui. O meu tio não veio mais, a gente limpa o principal, mas tá ficando. Esse canteiro não pode ficar assim. Então tá faltando gente tá, aqui. Tá fartando um pra dar uma mão pra gente. Não direto, mas o picado que ele fazia pra diarista, entendeu? Escuta, mas você já avisou ele que já, tá faltando? Já, falei pra ela. Eles já estão sabendo. Não consegue arrumar gente, tá difícil. Então não é porque não consegue pagar, é porque não consegue não encontrar. Consegue, não tá conseguindo encontrar. E ele foi operado da hérnia, então tá... O médico pediu 6 meses pra ele ficar parado. É, no mínimo, né? 6 meses. O meu pediu 1 ano pra ficar parado. De hérnia também? É, eu com 40 dias já tava trabalhando. Nossa. Você acha que eu ia ficar parado? Meu Deus, não é um perigo, viu? Ah, não, mas é só a gente ir devagar, né? Mas a gente é acostumado, se fosse, não tem paciência. Não, mas eu não carreguei peso no começo, nada, né? Pra não forçar, né? Porque a gente é acostumado, quando você bobeou, você tá fazendo força. Meu é, Deus, bobeou, tá... quando você vê, nossa, não era pra estar fazendo. A gente não percebe. Não percebe. A gente não percebe a força que a gente tá fazendo. É verdade, é. É, que era pra ter catado, mas... nossa, isso aqui deu uma saída grande. Sabe o que a turma pede? Não tá escrito. Eles gostam muito de taioba. Nossa, quando eu cheguei a vender na pandemia, eu cheguei a mandar 20, 30 massas por veio. Vai fazer 2 entregas por semana. E a hora por nobis? Por não pede? Tá lá embaixo. A gente nem tem, né? Agora que ela comprou muda e eu andei plantando ali, não tava aquela... ah, agora que tá aqui, plantando. É que tem aumentar mais. Tá. Eu não usei, não cheguei a usar ainda. Uhum. Mas deve que vende. Legal. Né? Agora, só a gente vendendo e mandando pra você saber o que a turma prefere mais. Escuta, ali tem uns pés de chuchu. Ali tem. Chuchu dá largado aqui, não? Dá. Ele dá por conta, você não precisa plantar o chuchu que cai, ele sai. Ele já sai. Ele sai para as barreiras. É do escuro ou é do claro? Tem dos dois. E tem do branco também, não? Tem, do branco não. Não. Não, branco não. O branco parece que é sem gosto, né? Eu não senti muito não, viu? A gente já não é muito chegado, eu como porque a mãe usa fazer, né? A mãe tem desses tipos lá. Ela gosta. Tem vários tipos, a mãe gosta. A mãe gosta de tudo quanto é verdura. De vez em quando leva algumas assim, nas coisas que pega, porque ela gosta. Aí ela
Né, acho muito, não tem tempo de mexer com horta. Eu acho que eu ia gostar de entrevistar a sua mãe. Se ela vai ver o vídeo, se ela gostar, daí se ela falar assim, ah, eu quero falar. Nossa, tá morto se eu esperar ela falar. Você tá morto com ela. Não fala? Porque, não, ela fala, nossa. Ela vai gente fora, tá acostumada, tá turno fora, comprar as coisas dela. Ah, é tá. Porco, é galinha, vende o tudo. O problema é desligar o botão pra parar. Nossa. E trabalho cedo à noite. É. Enquanto tá cedo, vai estar à noite. Ah, então, se ela quiser, eu quero. Eu já gostei da sua mãe sem conhecer ela. Nossa, ela cresceu no mato. Ela, com 12 anos, ela já trabalhava na roça. Então. Como eu falei pra você aqui, era tudo voo aqui. Essa região era tudo voo. Ela roçava pasto. Nossa, ela tem muita coisa pra contar. Aham. Ô, Adão, me fala uma coisa. Você, esse povo aqui é muito diferente, né? Você aprendeu alguma coisa com eles? Nossa, Virgem. Eu não podia ver gente, eu corria. Você corria? Eu corria, eu via quando eu comecei de novo aqui, eu escondido, todo mundo atrás de árvore. Eu aprendi muito aqui. É. Aprendi a trabalhar muito. Não, eu falei pra você da roça, a gente sabia. As coisas de pedreiro, as coisas de força, tomada, essas coisas, eu aprendi tudo aqui. Mas de conversar? Também. Eu não sabia e tinha vergonha dos outros. Tinha vergonha. Ah, hoje não eu... sou assim, sorto. É. Sou uma pessoa que, mas em vista do que eu era. É. Melhorei 100%. Não, você fala super bem. Eu gostei. Melhorei 100%. Gostei de conversar e com tudo você. Tudo com a graça de Deus quiser. Eu não tenho estudo, não tenho nada. Uhum. Entendeu? Eu fiz até a terceira série só. Uhum. O terceiro ano de estudo já não. E você, assim, a sua vida daqui pra frente? Você tem algum sonho? Você tá novo ainda, né? 49, já não é novo mais. É, que a isso. A gente já tá acertando, né? Eu tô com 64, tô achando que tô começando. Não, a gente já... Eu trabalhei muito de empregado pra fora, né? Então, mas você não tem uma ideia do que você gostaria de fazer? Tem algum sonho que você quer realizar? Não, eu tô, né, estudar minha filha, eu tenho interesse de se Deus quiser, quero formar minha filha, quando a pandemia agora parou. Até fiz uma casinha, falei pra você ali, a mãe deu pra fazer uma casa ali, mulher do meu avô, na sede ali. Pra você construir, pra você. É, já construí. É. Tem gente morando ali, tá? Alugado até. Ah, para alugar. É. Uhum. E tem uma cidade, e daí não sei para frente que a gente vai. Você não sabe? A gente não sabe o que vai. Eu tô plantando agora porque agora você falou. Daqui para frente a gente já tá meio de idade, entendeu? Mas a gente pode, né? Melhorar. Pode não passar apertado para frente. E empatando as coisas que a gente tem e dando um jeito de melhorar. Na hora de apanhar,